Olá, você amigo, você amiga, internauta do Portal Encontros, muito bem-vindo. É com enorme satisfação, antes deste importante pleito eleitoral, que nós aqui viemos fazer uma análise até o momento do pleito eleitoral de Concórdia. O que a gente vai fazer é o seguinte, é comentar sobre os debates que a gente pôde acompanhar até o presente momento, já que agora não temos mais nenhum debate entre os candidatos a prefeito do nosso município, que são Mauro Maran, do PT, Fabiano Caetano, do PSD, e Edilson Marçoco, do PL. Todos com propostas, querendo o bem-estar de Concórdia. Cada eleitor é responsável pelo seu voto e cada concordiense vai fazer o papel que lhe cabe, votar no seu candidato que precisa, ou melhor, que precisa não, que vai ser o nosso novo prefeito a partir de janeiro de 2025. Quem vai ser? Isso quem vai dizer são as urnas no próximo domingo. Após as 20 horas, aí a gente já vai ter uma noção de quem vai ser o candidato. Pesquisas? Bom, eu particularmente não sou muito fã de pesquisas, não acredito em pesquisas, mas uma que saiu por aí aponta o atual candidato do prefeito, Rogério Pacheco, o Fabiano Caetano, que representa a continuidade da atual administração, um pouco na frente. O deputado Edilson Marçoco. Eu acho, no meu modo de entender, eu vejo que a eleição vai ser decidida nos mínimos detalhes, com pouca margem de voto, sim. Mas quem está na frente, isso é difícil de opinar. A gente anda por aí, a gente tem várias constatações de pessoas. Mas as mesmas, cada um tem o seu candidato, então fica difícil da gente ter um favorito nas nossas análises. É difícil. E nem tá aí aqui analisando que esse ou aquele seria favorito, porque seria uma falta de ética na antivéspera de eleição, né? Seria muito ruim, porque a gente estaria influenciando os indecisos. Tem bastante gente ainda indecisa, querendo saber em quem vai votar. Bom, falando sobre os debates, eu vejo que teve muito disque-me-disque de vários candidatos. Teve muita coisa que se aproveitou boa, mas o que teve mesmo realmente nos últimos debates foram picuinhas entre os três candidatos. Não dá para tirar de ninguém um cartão amarelo deste debate. Quem foi melhor, quem não foi melhor, isso cabe a quem está nos assistindo poder dizer. Não sou eu é quem vou fazer essa análise. Mas o que eu peço, encarecidamente, neste momento, antes das eleições, é que a gente tenha discernimento, tenha compreensão, tenha respeito. Tudo isso seja necessário para que tenhamos um bom andamento nas eleições municipais. Há 4 anos atrás, tivemos sim o pleito eleitoral em plena pandemia. As eleições não foram tão fortes quanto foram agora. É bem verdade. Devido até um pouco ao cenário de restrições que habituava naquela época. Agora, 2024, os bastidores, as ruas, pegam fogo, cada candidato com a sua personalidade. Mas o que eu vejo é que tem gente que é apoiador de tal candidato, perdendo as estribeiras nos bastidores e falando muita besteira na internet. Tem gente também que usa as redes sociais para propagar besteira, fake news,
Também tem gente que usa as redes sociais para pedir voto. Não tem nada de mal nenhum. Tem outras pessoas que usam as ferramentas da internet para desmoralizar candidatos. Isso não é bacana. Você alimenta o ódio, você alimenta o que você está pregando quando você fala. Então, tenha cuidado no que você fala, para depois não vir chorar aqui na internet, posar de bom moço, boa moça, enfim, porque toda uma ação tem uma reação. Mas é claro, somos totalmente contra a violência, qualquer que seja ela, física, ou moral, ou psicológica, porque a gente já teve em eleições passadas muita tentativa de agressões a colegas de jornalismo. Enfim, espero que a gente tenha nos próximos dias, dias tranquilos e que cada um faça o seu dever de cidadão. Vá na urna, vote no seu candidato, mas independente de quem ganhar, que aceite o resultado das urnas e que não faça confusão para que as nossas autoridades não tenham nos trabalho. É isso que eu peço. Uma eleição calma, uma eleição tranquila, porque a gente precisa ter consciência e muita sabedoria, porque os nervos, estes sim, estão à flor da pele. Mas é o momento de a gente ter calma, a gente ter sabedoria e votar naquele candidato que a gente escolheu. Mas sem deixar de querer humilhar, passar por cima de ninguém, ser melhor que ninguém, para não contrair aí atritos desnecessários. A gente precisa ter um pleito calmo, tranquilo. Nossa cidade é uma pa cidade pacata. Somos todos concordienses, gente. Na segunda-feira, a vida continua. Então, tenham calma, porque tudo isso vai passar. Os ânimos vão se acalmando e temos que ter calma. É isso que eu digo para todos vocês. Que vocês tenham sabedoria para escolher o melhor candidato para a Concórdia. O Portal em Concas vai sim participar do pleito eleitoral. Estaremos fazendo uma cobertura especial no próximo domingo nas nossas redes sociais e também no nosso site, trazendo as informações não só de Concórdia, mas da região, dos prefeitos e prefeitas eleitas. Tá bom, gente? Fico por aqui. Desculpe se me alonguei demais, mas era necessário. Então, peço a você bom voto, desejo você bom voto e que a gente possa ter sabedoria para poder fazer o melhor pela nossa cidade, por todos nós. Um forte abraço e boas eleições e até domingo.